Já uns bifezinhos. Bifezinho no disco. Bifezinho acebolado. E depois uma saladinha de chuchu.
Aí, galera, esse é a comida campeira de um gaúcho só. Na verdade, não sou gaúcho, sou paranaense.
Fortinho de pimenta. Muito bom. Deixa eu explicar uma coisa pra vocês, ó. Isso é um bife acebolado com arroz, tá? No disco, tá? Então aqui, o bifezinho sempre na beirada, ó, que ele vai cozinhando um lado e fritando o outro. Ó, cozinhando aqui e fritando aqui. Aqui é a mesma coisa. Depois, tu pega ele, né? Pega essa parte aqui e vira aqui. Pronto. Tá. Então ele já fritou essa parte, agora vai cozinhar e vai fritar essa aqui mais um pouco. Enquanto o arroz no meio, com a cebola, bastante cebola verde, vai cozinhando. Coisa bem boa, né? Isso aqui é só uma mistura de gaúcho e paranaense. Saladinha para acompanhar aqui. E olha, detalhe, ó, chuchu dá na porta de casa. Tá? Uma visão perfeita. Muito boa.
água. Olha só. Ficou show, não ficou? Uma canuda, né? E agora a gente vai. É o seguinte. A gente vai pegar uma Heineken. Zero álcool. Eu não bebo, né? Com álcool. E fica assim, ó. Vamos achar copinho. Deixa eu ver onde eu tô. Esse aqui, tá? E fica assim. Então, eu vou degustar agora. Valeu, um abraço para todo mundo. Compartilhe esse vídeo aí. Mistura de paranaense com gaúcho.